Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Mais um vídeo pro canal. Desbloqueio de conta Google Motorola Onenfusion. Para vocês verem. Já estou conectada à minha rede Wi-Fi. Está com o cadeadinho aqui bloqueado. E vamos pro vídeo. Vamos aqui em chamada de emergência. Vamos clicar uma vez, duas vezes. Vamos nesse lapinhos aqui. Vamos em nome. Tá vendo esse bonequinho aqui? Ó? Você vai segurar. Apertou e segurou. Vamos em escolher uma imagem. Chegando aqui, ó, você vai nesses três pontinhos. Você pode ir no Drive ou no Fotos. Em qualquer um. Você vai pressionar. Segurou, pressionou. Você vai aqui em permissões. Você vai aqui nessa lupinha, vai digitar Android, vamos aqui tirar o teclado aqui para vocês verem, ó, vamos em configuração do Android, vamos em forçar parada, ok, vamos voltar, volta com calma, viu galera, para não sair. Vamos aqui de novo, vamos pesquisar menu. Pesquisou? Vamos em menu de acessibilidade. Vamos nessa última opção aqui, ó, menu de acessibilidade. Vamos ativar esse negocinho aqui, ó, atalho de recurso do menu. Permitir. Ok. E agora você volta. Volta. Pode voltar, volta aqui, ó, até aqui, ó. Agora você vai pesquisar PlayStation. Play. Vamos tirar o tecladinho para vocês verem. Aqui, ó, a última opção. Vamos em forçar parada. Ok. Vamos em desativar. Desativar app. Pronto. Prontinho. Volta agora. Agora você pode voltar tudo. Voltou tudo? E ainda não acabou ainda, tá, galera? Vamos agora iniciar. Mesmo que o cadeadinho some aqui, ó, ele vai sumir aqui, mas tem algum... Tem um procedimento aqui ainda, tá bom? Vamos em próximo. Não copiar. Chegar aqui, galera, ele vai ficar nessa tela e não vai sair, entendeu? Ele não vai sair nessa tela aqui, ele não prossegue adiante. Então, você volta, volta até a rede Wi-Fi, pega seus dois dedos, né? E vai de cima, de baixo pra cima, tá bom? Bem aqui pra baixo aqui, ó, vocês vão, aí, ó, pra vocês verem, já foi de primeira, tá bom? Vocês pegam bem embaixo aqui e sobe com os dois dedos. Vamos aqui em assistente, configurações, vamos ativar o PlaySafe, ativou, pronto, você já pode voltar tudo, tá bom? Vamos aqui em ignorar, continuar, aqui já aparece, aceitar. Vamos, aí já aparece a opção de pular para a gente. Pular. Vamos aceitar e continuar. Não, obrigado. Não, agora não. Agora não. Agora não. Começar. Avançar. E na configuração, não precisa isso aqui. Prontinho, celular desbloqueado. Espero ter ajudado vocês. Mais um vídeo, desbloqueio de conta Google, Motorola Onenfusion. E fui!